Mas peraí, gente, já tá gravando? Grava ainda não, porque agora eu só tô me arrumando, porque daqui a pouquinho vamos fazer um super vídeo aí falando de mais um aparelho da Pioneer. Você não pode perder. Pro vídeo de hoje nós estamos aqui com o player MVH G218BT. Ele é um aparelho 2DIN, tem Bluetooth com atendimento telefônico à viva voz, ele tem tela de alta resolução, ele tem entrada de controle de volante, mas ele precisa da interface. Tem duas saídas RCA, um par frontal e um par traseiro, equalizador de 7 bandas, entrada auxiliar USB e entrada P2. Ele tem entrada para câmera de ré, e ele tem várias funções para personalizar o display, iluminação, fundo de tela, tema, essas coisas. E agora eu vou ligar ele para vocês verem ele funcionando, para ver como é top demais esse aparelho da Pioneer. Quando você liga o aparelho pela primeira vez, você tem aqui as funções para colocar o idioma. Então, aqui fácil, você escolher na telinha mesmo. Escolheu, passa aqui na flechinha para frente. Depois que você escolheu o idioma lá, a gente entra aqui na tela inicial, né? No menu inicial. E temos aqui rádio, USB, né? Temos Bluetooth, auxiliar e a câmera de ré. Então aqui eu vou mexer um pouquinho para vocês verem. Aqui a gente vai mudar pra frente, pra trás, escolher a sua rádio. Eita lasqueira! Aô, paixão! Aí, ó, apertou, segurou, já cai em alguma rádiozinha aqui. E aí é só você escolher a rádio que você quer ouvir. Aqui pra gente voltar pra tela inicial do aparelho, vamos apertar esse quadradinho. Voltou, fácil. Agora vamos mexer um pouquinho aqui na configuração. Aqui nós temos a configuração do sistema, né, que no caso aqui pode configurar a fonte, né? Configuração de rádio. Aqui você configura. Para voltar, você só volta na flechinha, super fácil. Aqui temos a configuração do Bluetooth, que na verdade a gente só liga e desliga. Aqui nós temos também a opção de auxiliar, né? Que também você deixa ligado e desligado. Temos aqui configuração de câmera, né? Para a entrada da câmera traseira e etc. Temos também o idioma, que já fizemos lá no começo. Temos aqui também o ajuste de imagem, né? Que você pode estar mudando o brilho, o contraste, a cor aqui do teu aparelho. Volta aqui na flechinha e vamos para outra opção aqui, tema, né? Que a gente pode estar mexendo no fundo de tela. Também aqui no tema, seu aparelho, bem legal. Temos aqui a função de áudio, inclusive aqui a configuração de áudio desse aparelho ela é bem completa. Temos equalizador gráfico, temos também aqui balanço, temos configuração do subwoofer, temos posição de escuta, então ele é bem completo e bem facinho também para poder mudar a configuração dele. Agora eu vou mostrar um pouquinho aqui para vocês como seria a posição de escuta. O que é a posição de escuta? Você pode selecionar quais as caixas de som que você quer ouvir no seu carro. Então, por exemplo, você pode escutar a frontal direita, pode ser aqui frontal esquerda ou todas. Então, você pode escolher quais as caixas de som que você pode usar. E aqui o off, você desativa a função posição de escuta. Outras opções aqui que nós temos configuração de vídeo e também Bluetooth, que é fácil. Aqui, gente, vocês podem ver a função Bluetooth, né? Você vai conectar, pode ver aí que tá pareando. Vamos parear. E aí já vai aparecer lá pra gente colocar aqui o simzinho. Coloca aqui o Spotify, vamos escolher um rock romântico, porque eu sou romântica. Então vamos ouvir aqui um rock romântico. Conectando. Gente, agora nós vamos colocar aqui na entrada USB o nosso pendrive. Encaixou o pendrive, ele já vai reconhecer. E aí, vamos ouvir o nosso som.
Aqui. Uhul! E aí você vai curtir o seu som desse jeitão, ó. Temos aqui também, gente, essas funções aqui, ó. Clicou aqui, você vai escolher a pasta, né? As suas pastas aqui. Pode escolher aqui, ó. Escolher músicas nas pastas, tá vendo? Mudou. Então aqui você vai escolher as suas pastas, vai mudar a pasta. Temos essa outra função também, que você pode estar mudando o que você quer ver, né? De repente, só música ou vídeo e foto também você pode colocar aqui no seu aparelho. Aqui também a gente pode mexer no equalizador. Aqui vocês podem ver que nós já temos umas equalizações configuradas, já, né? E aí você pode estar escolhendo aqui a sua opção. Samba, eletrônica. E temos aqui também personalizada, que você mesmo pode personalizar do seu jeito. Agora, para desligar o nosso aparelho, nós temos duas funções para desligar. Então, como vocês podem ver aqui na tela inicial, nós temos o botãozinho aqui de desligar. Sim, desligou. Agora, nós temos a outra função também, que é esse botão aqui, ó. Aperta, segura e desliga. Gente, mais uma coisa aqui agora para terminar. Tem uma função que muita gente, às vezes, acha que é bobo, mas que muita gente pergunta, porque não sabe, porque é simples, mas a gente não encontra, que é a configuração do relógio. Então, assim, você às vezes procura na configuração, nessa configuração, que é a normal, mas o relógio desse aparelho a gente configura aqui, ó, em cima da hora. Nós podemos mudar aqui a data, né, o ano, tudo certinho. E aqui também as horas aqui embaixo. Formato de hora, tudo certinho. Então agora, gente, eu vou mostrar aqui pra vocês as entradas, né, que tem na parte de trás do aparelho. Então, para começar, aqui nós temos a entrada de controle de volante. Aqui nós temos a antena, esse aqui é o chicote de instalação e aqui do lado escondidinho nós temos o fusível, vermelhinho. Temos aqui um par de RCA frontal e um par de RCA traseiro. Aqui entrada auxiliar P2 e esse aqui é para conexão da câmera de ré. Gente, esse foi o nosso vídeo de hoje. Gostou? Quer levar para casa? Então entra já na nossa loja virtual cliquesound.com.br e peça já o seu. E aproveita, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo, dá aquela moral e curte, né? Eu tenho certeza que vocês vão amar os próximos vídeos que tá vindo por aí. E não esqueçam, é a CliqueSound, a entrega mais rápida do Brasil. E não esquece de dar aquela moral pra Morena. Gente, pro vídeo de hoje estamos aqui com o player Volts. E também essas espinhas que estão horríveis. Gente, eu tô tão chique que hoje eu estou aqui com meu microfone.